Mostra a gola minha. Ei, Lele, porque o bike tá com o gola bike. Ei, porque não, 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 não. Como já ho? Tu vendo? Como ele era ele? Porque passa ali. Como com mil. Porque só tá na vela. Tu vendo? Ah! Puta que pariu. Como ele? Oh boy, I'm out of the way. I'm out of the way. I'm out of the way.